Bom dia, pessoal. Plantar soja hoje. Hoje vai ser um vídeo diferente, né? Dá pra ver a plantadeira lá atrás? Rapaz, o celular vai ficar meio tremendo aí. Amarrado de arame. Pensa na amarrada de arame fantástico. O trator tá sujo, não tá dando pra ver direito. Faz parte, né? Pensa um lugar ruim de plantar, rapaz. Valeta. Cheio de valeta, terreno. O cara aqui é dentro da curva. Aí o cara patrolou não. Mexeu o capazinho, muito ruim de serviço. Uma maravilha. O trator vai meio pulando. Hoje não sei que dia que é também, né? É dia... sei lá, não sei que dia que é não. Então isso agora deve ser umas 11 horas, pelo menos. Por fora de tudo. Esse vídeo vai ficar bem louco, né? O celular parece que tá tremendo, então, mas vai dar umas tremidas, hein? Tá rodando. Esse ano tá indo bem até agora, só caiu corrente umas 3 vezes, ó. E as rodas plantadeira ficam pegando nos tambor. Aí a gente mexe nela e daí vai regular a catraca lá em cima e larga meio fora, aí fica caindo. Então agora tá no jeito. Quantos minutos dá pra gravar? 25 minutos? Hoje vai dar um vídeo grande. Já acaba a memória do celular de novo. Ontem eu fui gravar o disco lá, o vídeo do disco lá. Na hora que eu fui pegar o celular na bomba lá, já apertei o dedo em cima pra parar e já não deu pra eu gravar mais. Não sei como é que eu vou fazer essa manobra, porque ainda tá tão... As pedreiras da vida, né? Vou dar uma passada ali que tá muito ruim. Será que vai subir em primeira? Não aguenta nada, né? Não dá pra reduzir de novo. Tem que ser em terceira mesmo pra plantar esse negócio, não vai não. Subindo ainda, né? O dono da terra tá passando ali atrás de moto, bem louco. Já que ele enfia a mão da frente, eu passo por cima dele. Passar debaixo do pé de manga agora, tem uns 200 pés de manga. Aqui de Saterra choveu 45 milímetros. Aí o cara quis plantar agora. Mas já tá tarde. Aqui ele vai plantar que ele não planta milho. Aí ele fazendo soja à mão é o que importa.
também, nós tem 10 arqueiros pra passar a ronda 2 vezes. Isso aí dá, acho que até dezembro nós planta, né? Fazer sorte pra semente, né? Sorte pra semente também não compensa, né? Não dá certo, não. Então, os caras que plantou aí uns piratas aí não deu certo, não. Não nasceu. Não chove também, né? Aí você vai e pega uma planta semente ruim. Não tem jeito, não. Nasce mesmo, não. Quem quiser que eu dou um salve aí, comenta no vídeo aí pra eu gravar um outro vídeo mandando salve pros inscritos. Só que eu consegui postar o vídeo hoje. A internet lá em casa é meio ruim, né? Aí vamos ver o que é que dá. Se eu consigo postar o vídeo hoje. Uma ré que não vira aqui pra cima. E onde, gurizada? Montei o disco, esqueci de engraxar pra vir pra roça, trabalhou o dia inteiro sem graxa. Mas não estourou não. Engraxei hoje ali, tá bom, hein? Os mecânicos querem. Pode tirar os olhos, né? Pode tirar os olhos dos mecânicos. Não tem. Sem condições, né? Ela tá em primeiro agora. Fica aqui e vai. Tô pensando em fazer um grupo no WhatsApp para alguém que quiser tirar uma dúvida, mandar mensagem lá dentro do grupo. O que vocês acham? Comenta aí para eu ver se eu faço, se eu não faço. Tá planta bonita, rapaz. A duas sementes tá ficando descoberta também, que o cara quer que planta muito fundo, senão não nasce também. Aqui planta mais fundo, né? Que daí nasce. Mas vamos ver, né? É o gosto do cliente, né? Então não se discute, né? Pra quem tem massa, esse massa ele aqui na frente tem um parasol. Aí tem dois serrinhos, tá no meio dos dois serrinhos uma de arame. É só gambiarra. E aqui eu estiver gravando na mão eu vou mostrar pra vocês. Tá armado. Ficou vibrando não, achei que ia ter que rolar uns panos em volta. Vamos ver se ele manobra em primeiro aqui agora. Quebrar pra cima, né? Isso vai ser uma bosta.
carro é simples, cara. Nada demais. Já descontar, cara. Aí, ó, não aguenta. Aí terceira, velho. Aí terceira agora dá mais certo. Acho que mais ali pra cima deve aguentar em primeira, mas não vai não. 10 minutos de vídeo, já parece que comecei a gravar agora em pouco. Pega a plantadeira lá atrás. Isso aí eu tenho que comprar, eu quero comprar um suporte daquele que coloca no vidro. Aquele lá fica filé dele. Quero ver como é que vai ficar esse vídeo aí, se vai ficar chacoalhando muito. Se não ficar chacoalhando muito, eu vou comprar um suporte dele daquele que põe no vidro. Aí é o canal. Pegar dos taxistas, né? Os taxistas tem uns no vidro do carro. Fazer um assalto mesmo. Então pronto, eu ando retrovisor, ó. Que é a distância do risco. Mas legal. Se tiver a árvore na frente, bate também. Estando em primeira baixa, né? E 1.600 rotação. Vamos ver o que anda aqui em primeira. 10 km/h a 2.200 RPM. Se tiver 2.200 de RPM, ele anda 10 por hora. Aqui deve estar andando uns 6, acho. Bom mesmo a base. Igual o tio ele veio plantar e dá uma ré na beira do virador. Ele nem erga a plantadeira com até um TT. Ah, tá muito pra dobrar isso. Vai ter um TTzinho 3840 New Holland. Aí não nem erga a plantadeira direito, sai correndo de ré já. As duas passadas de café. Tô fazendo um buraco agora. O negócio do grupo do WhatsApp lá eu vou fazer e daí eu largo o link do grupo na descrição do vídeo. Aí quem quiser entrar lá é só coisar na descrição do vídeo aí e entrar no grupo. Vai dar mais certo. Quem tiver alguma dúvida, quase ninguém também, né? Que quase todos os inscritos eu tenho no WhatsApp.
fazer sim. Eu largo o link na descrição aí, daí vocês entram lá dentro. Pra ficar bom, ele tem que turbinar e intercular. Daí fica bom, daí. Turbinar, intercular e abrir a bomba. Aí eu acho que ele fica bom. Pra mais peso também, daí senão vai ficar patinando a toa. Aí ele fica bom pra arrastar 7 linhas. Aí ele dá pra plantar nos morros até em primeira, se quiser. Virar pra cima agora, agora pra baixo tá muito cagado. Tudo aguenta. Vou fazer um virador bem louco aqui. Tem uns lugares que é esquisito plantar, sei lá, aqui no armário. Na próxima eu vou dar uma ré aqui pra que dá mais certo. É isso aí, gurizada. Valeu. Até o próximo vídeo aí. Vamos ver se amanhã eu gravo de novo. Tô pensando em gravar 20 todo dia agora, o dia que estiver trabalhando. Aí vamos vendo. Mas é isso aí. Valeu. Até o próximo vídeo.